por exemplo, Planning for IPv6. E também ela sempre teve um vínculo bem interessante com o Paraguai, porque há 3 anos ela está se dividindo entre Suíça e Paraguai. E ela tem uma conexão com essa terra. Portanto, ela irá compartilhar conosco a sua visão do estado atual de IP versão 6 e do que nós precisamos para aprofundar na implementação. Silvia? Obrigada. Oh, this is. So we do what? This? Yes. Hmm. He's already sending you up. Just wait a second. Thank you. Obrigada. Sejam todos bem-vindos. Eu sempre digo que TI, tecnologia, é uma ciência assim que fica meio na borda, mas parece que funciona. Bom, eu quero dar as boas-vindas a todos a essa apresentação. Quero agradecer ao Carlos e à Lacnic por me convidar também. E agradeço ao Carlos pela apresentação. Consegue me ouvir bem? Porque eu estou ouvindo um eco. Mas está tudo bem, certo? Ok. Eu devo dizer que eu conheço algumas poucas palavras em espanhol, mas o meu espanhol não é bom assim, então eu não consigo dar a apresentação em espanhol. É melhor que vocês possam acompanhar em inglês com a tradução para espanhol e português. Vou ajustar um pouco a minha tela. Eu gostaria de convidar todos vocês aqui que estão hoje, sem importar de que forma vocês contribuem com a internet, a dar um passo atrás e me acompanhar nessa apresentação. Como Carlos mencionou, eu já trabalhei em 3 edições de um livro que é sobre aspectos essenciais do IPv6. E eu já trabalhei com várias empresas grandes no âmbito internacional, com consultoria também. E hoje eu quero tentar compartilhar com vocês toda essa experiência, o que for possível, claro, em 40 minutos. Vamos começar então. Não sei se eu avancei um slide a mais. Ok. Aqui temos a agenda. Primeiro, eu quero falar um pouco sobre o contexto. O contexto é muito importante quando nós falamos de diferentes aspectos para poder entender qual é a perspectiva que estamos utilizando. Depois, eu vou brevemente falar sobre o crescimento da internet, especialmente sobre IPv6. E tudo isso vinculado com o esquema de endereçamento. Depois, vamos falar também sobre esses custos ocultos de IPv4, porque muitas pessoas dizem que IPv6 vai custar muito dinheiro e que eles não conseguem e que isso realmente vai acabar com muitas empresas, mas é o oposto. Muitas empresas não estão cientes de quais são os custos ocultos de manter as suas operações em IPv4. E antes de passar essas questões, podemos falar sobre como IPv6 ajuda a resolver essas questões. Eu posso mostrar um caso de negócios com base em experiência prática em um ESP e sempre estamos avaliando desenhos possíveis e recomendações de como podemos avançar. E o que isso significaria para cada um de vocês? Bom, aqui tenho alguns prints de tela. É bem pequeno, mas vocês podem ver que são prints do meu navegador.
e também algumas conexões. Então, é uma extensão que eu instalei no Chrome, pode ser instalada no Firefox também. E quando vocês têm conexões à internet dual stack, vai mostrar isso em cada site que vocês estão navegando, qual o tipo de conexões de background que vocês têm. Se é IPv6, que é esse 6 em verde que vocês veem aqui, e quais são as outras conexões também. Então, vocês podem ver que uma das conexões no background, no contexto, é todavia ainda uma conexão IPv4. E vamos falar sobre essas questões. Sempre temos três entidades diferentes. Falamos dos usuários, então no futuro os usuários vão ter acesso à internet full stack, que é o trabalho dos ISPs, poder fornecer aos seus clientes acesso à internet dual stack. E depois também precisamos fornecedores de conteúdo, como sites, por exemplo, que ofereçam o seu conteúdo também em IPv6, para que o IPv6 que está ali fora possa demonstrar o conteúdo do site em essa conexão. E depois existe esse transporte entre os dois para que também seja IPv6. Então, esse é um pouco o contexto. Vamos dar uma olhada nisso primeiro. Eu vou dizer que IPv4 já é algo histórico. Embora ainda hoje uma parte bastante grande da internet, muitas redes de empresas estejam baseadas em IPv4 ou sejam dominantes em IPv4, é baseado em RFC 791, que é de setembro de 1981. E IPv6 é o padrão atual, e que é com base em RFC 8200, que é de julho de 2017. E vocês devem saber que todos os desenvolvimentos posteriores à internet são feitos com base em IPv6. Portanto, não haverá outros desenvolvimentos ou funcionalidades para IPv4 no futuro. Então, vamos ver qual o tamanho da internet IPv6 e até quando vai durar esse espaço, porque é realmente frustrante se já demoramos 20 anos em poder implementar IPv6 e para o momento em que nós vimos que o espaço de endereçamento da internet já estava completamente usado. Então, aqui temos algumas cifras. Vamos ver, por exemplo, o espaço de IPv4. Vocês devem saber que isso fornece um máximo teórico de 4,3 bilhões de acessos. Na atualidade, a humanidade tem 8 bilhões de pessoas morando no planeta. Então, somente com essa comparação, vocês podem ver que IPv4 não será suficiente no futuro, porque essas são as pessoas que estão morando no planeta e as conexões IPv6 ou IP no geral são menos, e isso não está levando em consideração todos os dispositivos que nós temos para a nossa internet das coisas e os serviços vinculados. Então, aqui temos o crescimento. Esses dados foram obtidos a partir do Google, estatísticas de IPv6, e vocês podem ver que começa em 2012, quando tivemos o dia de lançamento de IPv6, e foi crescendo desde quase zero até quase um 46, 47% até hoje em dia. E essa é uma visão global. Estão inclusos todos os países. No próximo slide, vamos ver qual é a alocação de endereços de IPv6. Aqui, a nossa contagem é a cada barra 32. Vocês podem ver na parte de cima que temos o número de barras 32, de endereços barra 32. Então, para aqueles de vocês que não estão completamente familiarizados com o IPv6 e o formato dos endereços IPv6, o formato em si tem 128 bits, 64 bits, exatamente a metade, é o prefixo. Então, do prefixo, nós contamos depois a cada barra. E se tem dois prefixos e uma organização tem barra 32, significa que também tem 32 bits a mais para as suas redes internas dentro da organização. E, logicamente, há outras barras ou outras
por exemplo, /24, /27, dependendo da demanda de cada organização. Mas tudo isso foi calculado aqui nessa tabela, considerando quantos /32 nós temos. Então, o que vemos hoje em dia é que ao redor do mundo temos um total de 448.808/32 que estão sendo distribuídos. Esses são os blocos. E é bem interessante porque se nós pensamos sobre isso, esse /32 significa que vocês têm 32 bits para criar e administrar os seus próprios prefixos. Então, com um único /32, vocês têm mais espaço de endereçamento do que todo o espaço que IPv4 tem. E os endereços IPv4 têm 32 bits no total. E aqui vocês têm 32 bits unicamente para o seu prefixo. Então, se vocês consideram essa perspectiva desses 448.808 blocos de 32, vocês podem estar se perguntando quanto estamos deixando de lado. Então, eu fiz esses cálculos. Podem ver aqui nesse link que está na parte de baixo, temos esse site bgpexpert.com. E se nós consideramos todo o público de IPv6 no espaço Unicast, que é /3, esses blocos de 448.808 representam 0,08% do que está disponível. Então, eu acho que podemos desenvolver ainda alguns outros dispositivos da Internet das Coisas e realmente não conseguiríamos acabar com este espaço. Este espaço é realmente muito grande. E eu também gostaria de reforçar que quando vocês veem ali RIPE-NCC, que é o registro da Europa, é o que tem a porcentagem mais elevada. E isso justamente tem sido assim por um longo tempo. Não sabemos exatamente o porquê. Mas também vemos que LACNIC tem o segundo mais baixo, só depois de AFRONIC, com 13,6%. Então, definitivamente, temos um bom potencial aqui. Portanto, eu gostaria de convidar todos vocês a me acompanhar nessa jornada para que essa tabela seja completamente diferente quando nós voltemos a nos encontrar daqui a um ano, por exemplo. Então, eu acho que nós temos que ver o que vem pela frente com o IPv6 e deixar ir o passado. Vamos falar, então, sobre os custos de IPv4. Eu estava trabalhando com um vendor internacional bastante grande nos últimos anos e, em 2018, eles pagaram US$ 1 milhão por um espaço IPv4/16. E eu digo aqui que foi com consequências fatais, porque agora, quando eu apresente o próximo slide para vocês, vocês vão entender qual foi o custo que isso criou, porque eles precisaram integrar. Não foi simplesmente que eles pagaram uma montanha de dinheiro por esse /16, mas também isso criou muitíssimo trabalho para poder ser integrado com o uso. E depois, IPv4 também tem muitos outros custos ocultos, e é por isso que eu falo sobre consequências fatais nesse sentido. Então, talvez eles deviam ter planejado um pouco mais para frente e pensar na implementação de IPv6, que resolveu muitos desses problemas. Há muitos fornecedores, como por exemplo a Shure, que agora estão cobrando mais por IPv4. A Shure anunciou, se eu não me engano, no ano passado, que agora eles vão cobrar mais por endereços estáticos de IPv4. E muitas vezes eles não cobram por IPv6, são grátis. E depois também, cada vez mais, ISPs estão cobrando mais por espaços IPv4 do que por IPv6, porque é bastante óbvio que a manutenção das redes de IPv4 custa muito mais dinheiro do que IPv6. Eu vou mostrar algumas cifras também para vocês sobre isso. Imaginem, se vocês têm um endereço /16 IPv4 e vocês vendem no mercado, seria US$ 2,2 milhões, e dependendo de onde vocês estão. Isso era antes, mas agora vocês podem obter US$ 25 ou US$ 35. Isso seria realmente uma grande diferença. Muitas organizações não têm esses blocos assim perdidos por aí. Então, em vez de usar isso, talvez vocês podem vender no mercado e utilizar esse dinheiro para migrar para IPv6. Isso é completamente possível, porque agora estamos em um ponto em que a grande maioria dos dispositivos, computadores, celulares, tem o suporte de IPv6.
Há muitos mecanismos de tradução por aí para fazer possível com que qualquer cenário de transição aconteça. Não existe motivo nenhum para não avançar nesse sentido. Então, vamos dar uma olhada nos custos e também nós estávamos trabalhando juntos muitos anos num grupo de trabalho bastante muito inteligentes todos e fizemos uma análise dos incidentes e dos problemas que eles tiveram ao longo desses períodos durante vários meses e estavam muito surpresos de que praticamente todos os casos que eles, tudo o que aconteceu estava ligado a problemas de rede. Então, para fazer uma declaração geral, se eles não tinham, se eles tivessem tido uma rede IPv6 nativa, em vez de ter IPv4, não teriam tido esses problemas. Então, isso é uma coisa que temos que levar em conta quando vamos montar um orçamento. Temos que considerar todo o dinheiro que vai se poupar por não ter tantos problemas com as redes e poder diminuir o uso do NAT, tantos NATs nas redes, e então diminuir esse uso. Então, isso, os custos surgem da complexidade das redes, de que não tem conexões de ponta a ponta. Então, para alguns casos, vocês têm que contornar as coisas, e isso é caro. Também tem muitos riscos muito mais altos por causa da complexidade. Quando uma coisa é complexa, tem muitas coisas a serem consideradas. É humano também fazer mais erros do que se fosse simples, e é difícil ter um panorama geral de uma rede tão complexa. Então, também tem que resolver problemas de múltiplas camadas de NAT que tem. Isso leva muito tempo. Também a rastreabilidade é muito ruim. Então, isso pode gerar mais riscos. E, em muitos casos, tem também espaços de endereços IP que se sobrepõem. Então, podem encontrar todos esses problemas juntos com as aquisições ou fusões de empresas. E aí, vocês têm que encontrar soluções a tudo isso. Não podem apenas fazer uma fusão de redes. Aqui vem o exemplo da Swisscom, que é um dos ISPs da Suíça. Eles se uniram no dia de lançamento, tem já uns 12 anos de experiência. Estes números que estamos mostrando são de 2017, quando eles analisaram, depois de um período de 5 anos, quanto que custava manter a infraestrutura de IPv6 e qual é o custo operacional de manter a infraestrutura de IPv4. E aí, eles puderam ver que o CGNAT, os custos eram de mais de 4 vezes do que fazer com isso, a mesma coisa com IPv6. Tem uma vantagem adicional, que é o fato de que eles têm a pilha dupla, que o tráfego passa do IPv4 para o IPv6. Eu vou explicar melhor em mais detalhes no próximo slide. Então, tendo esses dois caminhos com pilha dupla, então o tráfego do IPv4, que é tão caro, vai para o IPv6, que é mais barato. Então, nós temos que estar cientes, falamos de usuários, de tráfego, de provedores de conteúdos. Cada um de nós está chamado para oferecer IPv6, porque então contribuímos para que esta mudança de tráfego ocorra finalmente. Então, esta é uma imagem. Vamos dizer que essa é uma rede de um ISP e eles têm esses dois caminhos. O azul é o IPv6 para aumentar a base de clientes e ainda tem o CGNAT legado
para acessar ao IPv4 legado, a internet IPv4 legada ou herdada. Então, o usuário de pilha dupla ou de dual stack, quando vai para o site, que também é dual stack, vai escolher sempre IPv6 para se conectar, porque esse é o protocolo de preferência ou preferido. E é assim como isso vai diminuir o tráfego que tem no caminho via CGNAT. Então, somente o usuário IPv4, que não pode optar por IPv6, ou um usuário IPv6 que precisa acessar um site que não suporta IPv6, vão usar o caminho via CGNAT. Todos os outros vão ficar na linha mais barata, mais simples, mais rápida de IPv6. Isso nós denominamos o efeito YouTube. Então, todo site que vai online com IPv6, todos os usuários que já têm isso vão pegar o caminho mais barato, o que ajuda todo mundo na internet, especialmente os provedores de serviços. Então, para resumir, por que temos que implementar IPv6? A primeira razão é porque você gosta disso, não gosta? A segunda é porque é o atual protocolo da internet desde 2011. Então, eu digo, se você é uma pessoa que está no mundo de negócios, por que você vai continuar a investir num protocolo que está já no passado? Então, desde 2011, o IPv6 é o protocolo atual. Se estivessem operando outras tecnologias, vocês não poderiam investir em tecnologias atrasadas ou antigas. Então, essa é a principal razão, é o protocolo da internet em vigor agora. Os investimentos em IPv4 não são sustentáveis do ponto de vista do negócio. A operação de IPv4 está se tornando mais complexa, já cobrimos isso. Tem uma lista de problemas, né? Muitos NATs e muitas caixas no meio. Também é incrível como é complexo, se vocês começam a olhar, tem conflitos de endereço, espaços de endereços que se sobrepõem, redes fragmentadas e regras muito complexas de firewall. Então, posso lhes contar como são complicados os firewalls de diferentes empresas que ainda estão com IPv4. Eu me encontrei com um cliente que tinha desenvolvido uma rede com IPv4, com esses firewalls tão complicados. Aí eu falei, se a gente vai para IPv6, podemos arrumar isso? Isso não podemos fazer isso, porque não sabemos quem foi que colocou isso tudo, não podemos limpá-lo ou removê-lo. Então, como é que o IPv6 pode ajudar? Tem um espaço gigante de endereços, de 2 a 128. Não precisa de mais NATs. Se você ainda está apaixonado pelas NATs, ainda pode fazê-las, mesmo que não seja tão recomendado. Cada dispositivo pode ter múltiplos endereços, não apenas um. Isso ajuda muito. Temos um tamanho de sub-redes uniforme. Lembra que antes as sub-redes que não eram iguais geravam muitos problemas com IPv6. Isso já não acontece, porque com essa quantidade tão enorme de endereços, 64 bits são o prefixo, e isso não muda. Então, é muito mais simples, embora que o endereço seja mais longo. Temos uma estrutura limpa da faixa de endereços e pode se focar na facilidade da operação e na segurança. Não precisa começar a olhar, algum usa esse tipo de localização, isso fica para aqui, esse local vai receber tanto, esse vai receber tanto outro. Não, agora não importa, pode dar a mesma quantidade a todos sem se preocupar. Então, pode se criar uma coisa muito mais simples e mais fácil, e uma arquitetura também mais fácil de lidar. E quando vocês fazem o desenho de um plano de endereços, peçam uma segunda opinião. Tem pessoas que têm experiência em fazê-lo, porque são tantas as possibilidades para organizar os endereços. É bom ter alguém com experiência para saber o que funciona e o que não funciona.
Então, essa é uma recomendação que eu posso fazer. Então, eu queria lhes apresentar um painel, um breve painel sobre a situação de IPv6 na América Latina. Vou tentar mudar de tela. Pablo está por aqui, se alguma coisa der errado, ele pode me ajudar. Vamos ver, aqui vem vindo o Pablo. Where do I share again? This. Gracias. So. Não dá para ver, para visualizar. Well, it doesn't matter if you cannot. Não faz mal se não conseguem ler os detalhes. Eu só quero lhes dar uma noção do que eu fiz. Eu queria criar esse painel mostrando 10 países diferentes na América Latina e para cada país diferentes categorias, sites do governo, da mídia, das universidades, para que pudéssemos ter um painel para ver como é que os países podem se comparar. Eu acho que a América Latina tem que se ver como uma grande internet única. Não é que nós estamos fazendo melhor que eles, mas como é que todos nós podemos fazer melhor, porque como devem ter aprendido com cada contribuição de IPv6 para a internet, tudo fica melhor e mais simples para todos. Eu acabei não tendo tempo, porque foi uma coisa que eu, assim, no último minuto, para fazer em poucos minutos, e peguei só Paraguai, Uruguai e Peru. Então, eu fiz um resumo disso nos meus slides. Então, se eu vou para o Paraguai, então temos um script que roda a cada 2 horas, que vai testar se os sites estão disponíveis em IPv6, se o e-mail é disponível, se o servidor de DNS está disponível por IPv6, e cria a cada 2 horas dados atualizados disso. Aí eu posso comparar isso com o Paraguai. Vamos ver o que acontece com os bancos no Uruguai. Aqui foram os bancos no Paraguai. Temos um banco no Uruguai, que é o Banco Itaú. É interessante que nos bancos paraguaios tem o Itaú, mas não suporta IPv6. Então, parece que os dois bancos não falam um com o outro. Seria interessante que eles falassem. Temos depois o Peru, os bancos no Peru. A perspectiva no Peru é melhor. Aqui mostra que os bancos podem fazê-lo. Não tem desculpa para os bancos de que não podem fazer, que é muito difícil, que nossa segurança é muito estrita, não podemos fazê-lo. É possível fazê-lo mesmo na América Latina. Vou voltar para os meus slides. Só um pouquinho. Estou procurando os slides. I guess here. Pablo is already on his way. Felizmente, Pablo está aqui no caminho, está vindo para aqui. Talvez eu precise de sua ajuda. Ele me salvou aqui, salvou minha vida. Ontem à noite, o disc jockey me salvou. Just short.
Então, isso aqui é um panorama geral, os 10 principais ISPs em cada país. Quem é ISP que aqui? Levante a mão. Então, eu quero encorajá-los, vão ajudar seu mercado. Temos 30% de ISPs no Paraguai, que é 3 de cada 10. Temos apenas 1 no Uruguai, de cada 10. E no Peru, nenhum ISP que suporta IPv6 em nos serviços de correio, de e-mail. Depois temos os sites do governo, os 10 principais. No Paraguai, temos o... Desculpe, eu... Isso são ISPs, não passei o slide, desculpe. Agora temos os bancos, nenhum no Paraguai, zero, mesmo que tenha o Itaú. O Uruguai tem 1 de cada 10 e o Peru tem 5 de 10. Muito bom, vamos sonhar com o Peru essa noite. Vamos fazer que somos Peru. Agora os sites da mídia, o que é interessante, porque os sites de mídia, eles fazem streaming, então isso fazem muito, tem muito a ver com a internet. Então no Paraguai temos 3 de cada 10, no Uruguai 6 de cada 10 e no Peru 5 de cada 10. Os caras da mídia sabem como fazê-lo, então podem falar com eles. Depois temos as 10 principais universidades. A gente discutiu isso no almoço. Você mandaria seus filhos para aprender no futuro numa universidade que usa o protocolo de internet do século passado? Talvez não. Sim, então temos uma universidade de 10 no Paraguai, nenhuma no Uruguai e 3 de 10 no Peru. Então, eu não estou mostrando isso para desencorajá-los, é totalmente o contrário. Eu estou mostrando para inspirá-los. Eu gostaria que o LACNIC construíra esse painel com 10 países. Eu posso ajudá-los para montar isto com os scripts que a gente programou. E a gente pode se encontrar daqui a um ano e fazer uma grande celebração, porque todos avançaram e todos estão felizes, porque pouparam dinheiro e têm uma internet muito mais rápida. Então, as medições, faz alguns anos, a LinkedIn, antes de migrar seu backbone para IPv6, eles fizeram muitos estudos para ver como isso iria afetar a performance ao longo do mundo. E eles viram que ia melhorar muito a performance de mais de 40%. Então, não é apenas os custos, é uma grande vantagem, além de poupar dinheiro. Então, para que seja mais claro ainda e não desencorajá-los, eu quero lhes mostrar o próximo slide, que é como está o governo da Suíça. Vocês podem pensar, esses caras tão ricos na Suíça, eles podem fazê-lo e com certeza fazem, mas vamos ver. Esses são todos os sites do governo da Suíça e só 3 dos 20 e tantos suportam IPv6. E no meio, alguns, se vocês conseguissem ler, seria os sites de e-governo que não suportam IPv6. Então, o que tem de bom para vocês é que é simples fazê-lo melhor do que a Suíça até o próximo ano. So, good so far? Por enquanto, está tudo bem? Todos contentes? Então, vamos dar uma olhada no que seria o nosso plano de ação e que mudança de mentalidade deveria ocorrer. A sua meta é fazer redes IPv6 only sempre que possível, onde vocês puderem. Então, o que vocês vão oferecer pilha dupla é para chegar à internet pública, porque na internet pública com pilha dupla, com ponto de acesso de pilha dupla, você pode possibilitar para cada usuário que escolha o protocolo mais rápido para ele ou ela e oferecer seus serviços públicos por pilha dupla não quer dizer que sua infraestrutura vai ser de pilha dupla para a eternidade. Você pode ser IPv6 only, por exemplo, como faz Facebook, que tem só um pacote IPv4 na rede faz anos, mas vocês podem ter um equilíbrio uma coisa para equilibrar para servir as pessoas que têm IPv4
4 herdado e todos os demais usam IPv6. Então, gostaria de lhes mostrar, assim, de uma forma muito rápida, um exemplo de como podem começar a pensar na migração. Estes são elementos que vocês encontram na maioria das redes. Tem o core, um ou mais campos, um ou mais data centers. E tem também o tráfego que vai chegar para o usuário, a internet. Onde você começa, não faz mal. Tem tantos mecanismos de tradução que você tem liberdade de escolher. Então, qual é o seu critério para escolher? O seu critério para escolher e poupar dinheiro é acompanhar os ciclos de vida. Então, vamos ver se o backbone chega ao seu próximo, cumpre seu ciclo de vida daqui a 2 dias. Você deixa isso aqui para os próximos 2 anos, mas começa a planejar que o novo backbone vai ter um ciclo de vida que vai ser um backbone de IPv6 only. Você usa esses 2 anos para testar, para verificar tudo o que você precisa, quais são os requisitos de RF6 para seus equipamentos, e você vai preparando as pessoas e vai preparando tudo com tempo. E se o seu provedor não consegue satisfazer isso, você vai procurar um outro provedor. Você não precisa mudar nada no backbone antes que esse ciclo de vida acabe. A mesma coisa vai ser com o campus. O campus que ainda está no seu ciclo de vida, você pode mantê-lo, mas no meio tempo você se prepara para ir para IPv6 only. E pode também ter campos que um é de pilha dupla, outro que é IPv6 only, um que é IPv4 only. E com os data centers, vocês procuram ir IPv6 only sempre que puderem. E quando tem algum projeto para integrar novos serviços ou tecnologias, então que sejam diretamente IPv6 logo no início. Então, alguns clientes vão escolher construir um novo data center para o futuro com serviços IPv6 only, e os serviços legados, eles estão rodando no data center antigo, no legado. Então, temos o acesso ao data center IPv6 only, e também tem o acesso com tradução para IPv4 only. Então, vocês podem ter também garantir que os usuários possam chegar do All-Stack para a internet, para que possam chegar por meio do tráfego, possam chegar através dos protocolos, por IPv4 ou IPv6. E vocês podem ser flexíveis quando fazem, mas tem que fazê-lo com cuidado e com bom planejamento. Então, isso aqui seria uma visão geral do data center. Temos um data center IPv6 only e temos um cliente IPv6 only que vai acessar o data center IPv6 only passando pelo NAT46, a caixa NAT46, mas o cliente IPv6 vai nativo diretamente para o data center IPv6. Então, assim é como vocês podem transformar isto. Então, vamos falar de planos de ação. Essa é a sua lista para os próximos anos, que é passar para os 50%, por exemplo. Então, a regra geral é que todos os serviços públicos deveriam ser dual stack. E, mais uma vez, pode ser simplesmente o resultado dos serviços. E na parte de trás, vocês ainda podem ter IPv6 sozinho, only, se vocês já estão preparados. E temos que colocar backbone IPv6 only nos seus serviços tão cedo quanto seja possível e utilizar serviços de tradução para o legado dos seus serviços. Também oferecer conexões à internet do All-Stack para todos os seus clientes, porque isso vai ajudar todo mundo. Na Suíça, eu tenho um DSL há 10 anos e todos os usuários de DSL da Swisscom têm dual stack. O meu vizinho lá nas montanhas tem um computador Macintosh. Eu estava conferindo e ele tem IPv6. E eu disse, nossa, você tem IPv6? E ele disse, mas o que é isso? E ele não tem que se importar se o fornecedor dá um bom serviço, mas as pessoas já estão tendo IPv6. E o último ponto é que se vocês são um ISP, vocês oferecem plataformas de hosting, vocês também têm
que fazer isso do OSTAC. Na Suíça, em muitos casos, até os governos do governo, os sites do governo, perdão, têm do OSTAC, porque os fornecedores já oferecem hosting do OSTAC. E vocês também têm que oferecer os seus próprios serviços sempre do OSTAC, tudo isso para os ISPs. A mesma regra geral para as grandes empresas. Vocês precisam desempenhar IPv6 only no seu backbone, nos seus data centers, nos seus centros de dados, com os seus serviços tão cedo quanto seja possível utilizar essas traduções para o legado dos seus serviços, porque caso contrário não vão conseguir acompanhar. E também ter conexões de internet do OSTAC para a grande maioria dos empregados. Eu acho que isso não deve estar funcionando ainda. Durante, por exemplo, os finais de semana, as pessoas precisam ter conexão IPv6 nos seus lares também. E também, às vezes, durante a semana, porque muitas pessoas trabalham de casa. E também oferecer todos os serviços públicos em dual stack. E o que é necessário para fazer isso? Vocês têm que utilizar todos os seus projetos de TI para avaliar as capacidades de IPv6 e os seus dispositivos e software. Toda vez que vocês tocam a sua rede e vocês acham que é IPv6, vocês dizem, bom, eu tenho que usar essa máquina. E o que eu sei sobre IPv6 e o estado desse IPv6? Então, temos que começar a falar sobre os vendors-chave, com os vendors-chave, sobre o suporte de IPv6. Eu estou falando de ter essas conversas com o C-level. Se vocês precisam de routers de backbone, é uma questão de C-level e vocês têm que falar claramente que vocês estão em uma estratégia de poder implementar IPv6 e vocês precisam dos seus vendors-chave para dar apoio nesse sentido e tem que demonstrar que tem um plano de trabalho nesse sentido e que precisam do seu apoio para poder implementar esse plano de trabalho. Também incluir a implementação de IPv6 em cada projeto de TI, educar todas as pessoas dentro da organização e também atualizar os seus requerimentos de compras. Vocês precisam falar com seus vendors, os seus fornecedores, justamente por isso. E vocês têm que conferir o documento HIPE 772, que são os requerimentos para IPv6 em equipamentos de TICs. Então, aqui, essas duas pessoas que estão aqui levantando a mão são as pessoas que sabem desse documento. Então, vocês podem aproveitar para falar com elas antes de saírem. E não é a primeira versão, então eles têm muitos anos de experiência trabalhando com esses requerimentos. E agora vamos para os próximos slides, já quase os últimos. Bom, quando eu trabalho com um cliente, a primeira pergunta é como será o estado da versão IP durante os próximos anos? E eu costumo ter essa lista de itens. IPv6 está na parte de baixo, tem sido adiado durante os últimos 5 anos, porque não tinham dinheiro, não tinham orçamento, o que for. E a segurança era um aspecto muito importante dos projetos de TI, mas eu diria que esse é o pensamento não muito adequado, porque vocês nunca vão implementar se vocês tiverem esse mindset. Vocês têm que ver isso de uma forma diferente. É uma parte integral, é um aspecto que impacta todos os projetos de TI da mesma forma que as questões de segurança. Vocês vão implementar Voice over IP sem considerar isso? Por que vocês vão implementar novas tecnologias sem integrar IPv6? É realmente uma pergunta que é sobre um caso de negócios. E agora eu trago as referências. Eu estou indo muito bem em termos de tempo. Quase o último slide. Vocês podem baixar os slides. Eu li o blog do LACNIC há alguns meses. Está disponível em inglês e em espanhol. E fala sobre estes temas. Também eu recomendo esse podcast, IPv6 Buzz. Eu não sei se vocês conhecem. Se vocês entendem inglês, vocês deveriam dar uma olhada nesse site, packetpushers.net. Eles falam nesse podcast sobre experiências práticas. Então, recomendo que vocês vão lá, naveguem, chequem todas as opções. É bem interessante. Depois, em outro site, o site de Arim, vocês vão encontrar os casos de negócio para IPv6. E um blog discutindo 5 aspectos diferentes de IPv6 e um caso de negócios. Essas são as minhas recomendações. Então, dessa forma, eu encerro a minha apresentação. Eu gostaria de dizer também que se vocês querem conhecer um pouco a mais sobre esse dashboard, eu estarei por aqui mais do que feliz de encontrar vocês no lobby, em qualquer lugar, em qualquer pausa. Podem se aproximar e falar comigo. Muitíssimo obrigada pela sua atenção. Espero ter inspirado vocês.
Okay. Do you have a microphone? So. Bom, o Carlos disse que temos 5 minutos para perguntas, caso alguém tenha uma pergunta. Alguém tem alguma pergunta? Você tem uma pergunta? Nossa. Olá, Silvia. Tudo bem? Eu sou o Stefan, do diretório de RIPE-NCC, mas eu estou falando em caráter pessoal aqui. Que empresa, país ou região você diria que é um muito bom exemplo de como fazer isso? Bom, eu diria que é uma pergunta muito geral, porque assim, IPv6 é algo que pode se adaptar muito. Todas as redes são completamente diferentes, as circunstâncias são diferentes também. Então, não existe uma coisa assim como um manual. A questão mais importante é que, quando nós começamos a trabalhar com o cliente, eu costumava trabalhar com um dos principais fornecedores de serviços de saúde na Califórnia, e eles tinham um problema justamente porque eles esgotaram todos os endereços IPv4. E por 5 dias, eu disse, vamos fazer uma oficina, vamos criar um mapa, vamos mapear tudo que vocês têm e vamos começar a falar sobre o que vocês gostariam de ter daqui a 5 anos. E depois começamos a montar todas as peças como se fosse um quebra-cabeça e vimos qual era o fluxo. E percebemos que o pior problema que você pode cometer é que se você no início não dedica o tempo suficiente para ver o que você já tem, o que funciona bem e o que não funciona tão bem, então você não tem uma abordagem adequada. Talvez não seja a resposta que você esperava. Mas é bom ter bons exemplos. Você mencionou o Facebook. Eu sei que Bélgica também estava, desde bem cedo, utilizando IPv6. Então, nesse sentido, eu estava dizendo que também é interessante entender o exemplo de uma empresa. Sim, de fato, em relação ao Facebook, eu era a presidente do conselho de IPv6, de Swisscom, e nós fizemos um monitoramento durante 30 dias, 24/7, de diferentes conexões de usuários a mais ou menos 10 sites. Então, estávamos monitorando constantemente. Íamos e voltávamos, analisávamos, estávamos nos certificando que os usuários que estavam conectando esses sites estavam vindo de diferentes regiões e de diferentes ISPs, diferentes fornecedores da internet. Tentamos estabelecer se havia alguma espécie de padrão de repetição e ver se o acesso de IPv4 e IPv6 era mais rápido ou mais lento. E foi bem interessante porque não havia uma regra. Nós não podemos dizer que IPv6 é mais lento, IPv4 é mais lento e IPv6 é mais rápido. Isso pode ser o que todo mundo comenta, mas o mais importante era que o acesso ao Facebook era o mais rápido, sempre, independentemente do IP. E isso era justamente porque os fornecedores tinham uma rede IPv6 only dentro. Então, eu não sei se essa é a prova ou não, mas foi o único fato assim distintivo. Obrigada pela pergunta. Os 5 minutos acabaram? Olá, Silvia, foi uma ótima apresentação. Muito obrigado. Eu vou tentar fazer o meu melhor para perguntar em inglês. Você já considerou essa parte que você mencionou quando você estava falando do dashboard, do painel? Você já considerou que talvez algumas empresas ou algumas instituições estão utilizando alguns proxies quebrados ou alguma coisa assim para dizer simplesmente tipo, ah, eu já estou utilizando IPv6 only, eu já fiz a minha parte, já fiz o trabalho e talvez, na verdade, é uma implementação que pode criar problemas para os usuários finais, porque talvez pode ser uma corrida do mercado por uma questão de marketing e todo mundo quer dizer, ah, eu já fiz isso, mas acaba tendo um resultado bastante negativo para os usuários finais.
Bom, é verdade, sim, temos que aprofundar na análise, mas basicamente se vocês têm esse dashboard, vocês veem que os usuários podem se conectar através de IPv6, é algo viável. Eu tenho duas perspectivas, claro, pode ser algo falso, mas também pode ser uma espécie de gambiarra, até que eles consigam. Então, em Facebook, em 2008, eu posso dizer que eles tinham um valor baixo de IPv6 e eles já tinham IPv4, claro, e hoje em dia eles têm o oposto. Demorou um certo tempo até poder migrar tudo para que fosse IPv6 only, mas hoje em dia eles já são IPv6 only. E então o que eu quero dizer é que para ajudar todo mundo no público e na internet pública, esse balanço é o suficiente e de repente tem que ter algumas dificuldades na interna com o IPv4 até que eles consigam também migrar. Mas não é que seja simplesmente falso assim, ajuda a internet. Mas se eu quero estar nessa lista dos bons exemplos, eu posso mudar o meu site para um outro host e pronto. Sim, claro, mas você tem que avançar, você tem que continuar, mas é um bom primeiro passo. Obrigada. Sem problemas. Muito obrigada. Terminei, então. I was enjoying this. Eu estava curtindo isso, estava me divertindo.